que vai entrar então em ação o recordista mundial, André Govorov, ele que detém esse recorde com 22-27, mas vem aqui inscrito com 23-18, nadador do Vitória de Guimarães. Série número 5, nada na pista 0 do Famalicão, Rodrigo Pereira. Na pista 1 do Galitos de Aveiro, Bernardo Tavares. Na pista 2 do Algés, Nick and New Weedle. Na pista número 3 do Moçambique, Matthew Lawrence. Na pista 4 do Vitória de Guimarães, André Govorov. Na pista número 5 do Naval do Funchal, Fernando Silva. Na pista 6 do Algés, Pedro Santos. Na pista 7 do Belenenses, Rodrigo Dias. Na pista 8 do Física Torres Vedras, Francisco Vieira. E na pista número 9 do Benfica, André Marques. E a vencer, com autoridade em 23-61, André Govorov. Segundo lugar em 24-69 para Matthew Lawrence, do Moçambique. Terceiro lugar em 24-86 para Fernando Silva, do Naval do Funchal.